Calma aí, Isabela. De fora. Já chegando. A gente tá longe da zona segura. Hora de ir. Vem embora. Falta um. Point. Pelo menos eu consegui matar ele. Ganhou, ganhamos. Tá bom. Selma, o Bruno tá aí. Ah, não, tá aqui. Vou pegar aí, pra ela. Hein, galera? Ah, filho.